Olha, Rose. Olha, Rose. Bom dia, meu amor. Eu preciso que eu chegue. Rose, você... Eu não sei não, você é uma pessoa desequilibrada. Romero, você sabe que as pessoas que assustam fazem assim, é porque deve, né? Não, não tem nada de deve, não. Deve, Romero. Tá fazendo o quê, Romero? Não, a população toda é assustada porque todo mundo deve alguma coisa. Você que é despirocada, desequilibrada. Oh, o que você tá fazendo? Rose, eu tô fazendo massa pra peixe. Pra fazer isca de peixe, uma massinha. Mas você não pesca, amor. Vou pegar o queijo, aí você mistura o queijo, bota um pouquinho de água, faz umas bolinhas assim pra botar no anzol. Mas você não pesca, Romero. O que, que você tá querendo fazer, Rose, isca? Rose, eu tô fazendo pro vizinho, pro Paulo, o marido da Jajá. Ah, entendi. Ele disse que vai pescar, falou, Romero, você faz uma massinha, você sabe fazer massa, pelo menos massa eu sei. tá bom. Que é, Rose, que tu tá numa risada. Romero! Olha, Rose, vou dizer uma coisa pra você. Diga, Romero. Fala tudo isso. Olha, eu não sei nem o que eu vou falar, mas. Que risada ridícula. Romero, deixa eu te falar um negócio, meu filho. Você vai querer comer o quê? Porque hoje eu não vou fazer almoço, não. A vizinha. É o quê, Romero? A vizinha? A vizinha, Romero, você é muito cara de pau. Como é que você fala um negócio? Eu chego com todo amor, todo carinho, feliz da vida. Você fica fazendo piadinha, Romero? Seu descarado sem vergonha. Cara de... Romero, não acredito não que você falou isso. Por que você falou isso, meu filho? Você não me respeita, né, Romero? Pelo amor de Deus, como é que você fala isso na cara dura? Rose, o quê? Você tá... Rose, você tá louca. Eu? Rose. Eu louca, Romero? Eu quero Rose, ver quem é que aceita o negócio desse. Rose, você tá louca. Por quê? Olha, Rose, você endoidou esse tempo que eu fiquei fora. Rose, você... Romero, endoidei mesmo, porque olha, deixa eu falar um negócio pra você. Isso tudo é culpa sua. É por isso que você tava muito assanhadinho. Muito... Olha. Você ia falar pra você que a vizinha tá fazendo marmita. Você disse que não ia fazer almoço, eu ia falar a vizinha tá fazendo marmita. E por que você não falou logo? E deu tempo? Tu já vai ser gostando na minha casa. Rose, você tá despirocada. Eu não. Tô despirocada não, Romero. Menino, você falou uma coisa e eu reagi. Só que a gente casa, né? Pra passar uma situação dessa. Vai se limpar logo. Vai se limpar, vou pra dentro. Ai, ainda vou ter que fazer faxina lá dentro. Romero, oi. Não vai não, menino. Não vai tirar isso, não vai não. Não vai não. Não doeu nada. Não vai não.